para mais um dia de Pilates em casa. Alguns pacientes estão me relatando que estão sentindo alguns desconfortos, principalmente na região da coluna da lombar. É normal para vocês que estão acostumados a vir em Pilates duas vezes, três vezes na semana, alguns até diariamente? De repente, quando para as atividades ou diminui o ritmo, é normal que sintam desconforto. Até porque nós sabemos que o exercício físico é para a vida inteira. Ele tem que ser realizado diariamente ou de acordo com a rotina que você impõe no seu corpo. Duas vezes na semana, três vezes na semana. É esperado que quando você diminua o ritmo de exercícios que você está acostumado a fazer, tem uma rotina durante a semana, você sinta dores e incômodos no corpo. Ou você volte a sentir dores e incômodos.